Salve, salve minha rapaziada, iniciando mais um videozão pesado pra vocês. Rapaziada, hoje nós tá fazendo um trampinho aqui na caixa Bob aí, naquela que tem um médiozinho de 8 e os 4 6x9, beleza, da Pioneer. Então acompanha o vídeo até o final aí, eu vou mostrar um pouco do meu trampo pra vocês aqui. Tipo, eu acabei de lixar ela aqui, já emassei, tá lixadinha. Vou passar o batido de pedra e depois eu vou pintar. Então só nesse vídeo aqui eu vou mostrar esse processo todinho, tá, rapaziada? Então já fortalece nós no like aí, se que não é inscrito, se inscreve no canal, tamo junto e vamos que vamos. Tá aí, rapaziada, ó, a caixinha Bob tá aqui, mano. Tá um pouco escuro aí porque a claridade tá ao contrário, tá, rapaziada? A caixinha Bob tá aí, eu já emassei ela, já lixei ela toda, tá vendo? Aqui, ó, as bordinhas aqui, que tem as quinas do... Como é que fala? Do cornetado, rapaziada. Quase que não saía. Já emassei, já lixei pra tirar as imperfeições. Agora nós vai passar o batido de pedra, beleza? Então acompanha nós aí até o final aí. Daqui a pouco vocês vão estar vendo aí. Beleza? Como é que vai estar. Então vamos meter marcha aqui, vamos passar o batido de pedra. Tá? Aí, ó. Tá aí, minha rapaziada, ó. Já dei mais uma mão de batida de pedra aí. Eu ia filmar pra vocês aqui, galera, na hora que eu tava dando a mão de batida de pedra. Só que aconteceu um imprevisto aqui, não deu pra me filmar não. Mas tá aí, ó, deu uma mão. Depois eu vou dar outra mão de batida de pedra. Porque esse MDF, ele é liso, mano. Então ele não pega de uma vez, tá ligado? Você tem que dar uma mão e esperar e depois dar outra. Mas, ó, caixinha de média aí, como é que tá, ó, como ficou. Depois você passa o batido de pedra, já dá outra cara na caixa, rapaziada. Tá aí, ó. Aí o projetinho top, 4 Pioneer. Projetinho do nosso amigo Daniel. Tamo junto, Daniel. Muito obrigado pela preferência aí, meu parceiro. Aí, ó. Parte de trás aí, ó. Tá? Projetinho top, rapaziada. Fica lisinho, mano, ó. Tem uns cascarentezinhos aqui, ó. Mas depois só dá uma passadinha de lixo aqui que sai. Aí, ó. A diferença que já deu aí, rapaziada. Caixinha de média que fica quadradinha, mano. Beleza, rapaziada? Tamo junto. Vamos que vamos. Só esperar dar a segunda mão aí e partir para o abraço. Parte da pintura. Cuida. Amanhã nós vamos montar ela, rapaziada. Provavelmente amanhã. Daí eu já vou gravar um vídeo para vocês aí. Nós montando ela também, beleza? Tá acompanhando os próximos vídeos aí, viu? Baby
Tá aí, minha rapaziada, ó, como ficou aí a pinturinha da caixa Bob. Ficou top, tá num brilho top, tá, rapaziada? Aí, ó, aquele jeito. Caixinha Bob aí, ó. Aí o outro projetinho tá lá no fundo. Estamos montando esse aqui também, ó. Eu vou gravar um vídeo pra vocês quando eu estiver pintando também essa daqui, ó. 2 de 12 e uma reguinha pra 4 cornetas. Projetinho top também. Daí nós vai começar a montar essa caixinha Bob aqui. Vou gravar um vídeo pra vocês aí da parte da montagem dela, tá, rapaziada? Então acompanha os vídeos aí, o próximo vídeo aí vai ser montando essa caixinha Bob, beleza? Então aí a pinturinha como ficou, ó. Ficou top. Aquela dali também. Aqui atrás vai colocar o painelzinho de modo. Aí, ó. A pinturinha tá no brilho só. E tem essa daqui também, que é pra 2 de 12, 2 cornetas, tá? Aí, ó. Caixinha Bob ficou top. Já tá seca a tinta, né? Nós vamos começar a partir da montagem dela. Beleza, rapaziada? É isso aí. Acompanha os próximos vídeos aí, que eu vou postar pra vocês aí. O próximo vídeo, montando ela. A madeirinha que nós vamos montar o painel já tá ali, ó. Só fixar o modo, a fonte e começar a parte da instalação. Beleza, rapaziada? É isso aí. Tamo junto. Acompanha o próximo vídeo aí da montagem dessa Bob. Beleza? Vamos que vamos.